Na realidade, isso é um desenho do meu canal. Saúde é o ar livre, é. Não tem esse desenho aí. Não, amigo, isso aqui não é o Decalque, não. Não, tudo bem. Calma aí que eu vou falar o Decalque aí. Tá. Peraí que eu já tô passando mal, mentira. Ninguém passou mal, você não vai passar. Não, eu gosto de passar. Mentira, não gosto não. Muque. Isso. Entendo. É, a ideia era essa, cara. 10 anos pra fazer isso. Peraí, amiga. Eu preciso me acalmar. Vai, amiga, vai. Fazer essa tatuagem de saúde ao ar livre aqui, porque vocês são o saúde ao ar livre. Maravilhoso. Meu Deus. Obrigado, querida.